Isso muito forte, porque de falha, de mau funcionamento da urna, porque é impossível associar o registro de cada atividade ao hardware, ao equipamento físico que teria gerado aquela atividade. Isso, evidentemente, tornou um problema, porque é muito desagradável ter esse indício de mau funcionamento, porque gera incerteza agora nos dados que são gerados por essas urnas. Por isso é que nós gostaríamos de interagir construtivamente com o TSE e avaliar com eles. Existe lá uma previsão na resolução que abre a fiscalização, que é para se fazer, exatamente quando ocorre um evento extraordinário, se fazer uma verificação extraordinária após o pleito, e é isso que a gente espera fazer na sequência dessa descoberta. Um outro tema para finalizar é que surgiu uma outra ocorrência, que também é uma ocorrência importante, porque descobriu-se que existem urnas que travaram, assim como o nosso celular trava, assim como o computador trava, e quando acontece isso, a gente precisa, muitas vezes, desligar e ligar de novo. E isso aconteceu com urnas eletrônicas. Então, urnas travaram e foram desligadas no meio do período da votação, na chave, possivelmente o mesário fez esse desligamento, e foram religadas para que a urna voltasse a funcionar. Isso não seria um problema se não tivesse ocorrido uma violação do sigilo do ato de votar. Porque o que acontece aqui, na hora que a urna trava, e em diversos momentos isso aconteceu durante a votação de um eleitor, quando esse erro ocorre, a urna trava e aí registra no log uma linha de atividade com a mensagem de erro, mas que expõe os dados pessoais de eleitores, de duas formas, seja no nome completo do eleitor, em algumas ocasiões, em torno de 200 ocorrências, seja expondo o número do título de eleitor daquele eleitor que estava votando no momento em que a urna travou. Ora, esse ponto é um ponto muito sensível, porque o sigilo da votação e o sigilo do ato de votar é um direito constitucional. Então, na hora que a gente identifica uma ocorrência que viola o sigilo do ato de votar, esse é um tema que traz muita preocupação. Então, será muito importante trabalhar com os colegas do Tribunal Superior Eleitoral para averiguar o que poderá ter causado esse tipo de ocorrência. Mas o que na realidade resulta dessas duas ocorrências, tem outros indícios e possivelmente aí o relatório técnico vai ser divulgado, vocês vão ver dados mais detalhados sobre a análise que foi feita, mas a gente resolveu falar para vocês nesse tempo curto dessas duas ocorrências. Então, finalizando, uma ocorrência é em cada linha de registro da atividade de funcionamento da urna, em todas as urnas, modelos antigos, o código é inválido. Então, é impossível associar aquela atividade com a urna que realizou. Isso, então, é um indício muito forte de que há um problema nos programas. Esse problema pode ter diferentes causas, o relatório entra nesse detalhe. E outro ponto é essa ocorrência da violação do sigilo do ato de votar. Então, acho que esses são os dois pontos, eu encerro aqui a minha observação. Quero cumprimentar aqui nosso líder no Senado, o Portinho. Quero cumprimentar também o Atineu, nosso líder na Câmara. Quero cumprimentar o Magno Malta. Nossos deputados estão aqui, vários deputados que vieram aqui. O Gustavo, que veio aqui nos prestigiar. General Girão e muitos deputados, o Luiz Lima. Quero agradecer a presença de todos. E quero passar a palavra agora para o advogado Marcelo Bessa. Boa tarde a todos. Eu vou tentar ser bem breve para explicar as razões jurídicas que levaram o partido. Estão vendo melhor?
Vou tentar ser bem breve para explicar as razões jurídicas que levaram o Partido Liberal a ingressar com esse pedido perante o Tribunal Superior Eleitoral. Em razão desse relatório técnico gerado pela equipe que foi contratada pelo Partido Liberal para auxiliar no trabalho de fiscalização do sistema eleitoral e do processo eleitoral, o que é, inclusive, uma missão institucional de todos os partidos políticos, até por força da resolução, das resoluções, da legislação e da resolução 23173 do Tribunal Superior Eleitoral, esse relatório gerado apontou inconsistências e, nas urnas fabricadas anteriormente ao ano de 2020. Essas inconsistências são recorrentes em todas estas urnas. Com relação às urnas fabricadas em 2020, essas inconsistências não existem. Segundo foi apurado pela nossa área técnica contratada, essas inconsistências não permitem atestar o resultado ou que aquelas urnas efetivamente registraram o resultado eleitoral ou o voto à vontade do eleitor. Isso não quer dizer que ocorreu uma fraude, mas é uma possibilidade de fragilidade que leva a que não se tenha certeza, segundo foi apurado pela nossa área técnica, de que aquelas urnas tenham credibilidade o suficiente para atestar aquela votação. E o que aconteceu também foi isso, é um dado relevante técnico que levou ao Partido Liberal a essa. O que levou o Partido Liberal a essa decisão foi que nesses erros que são recorrentes nessas urnas de 2000, de fabricação anteriores a 2020, que nessas urnas o resultado eleitoral aponta a vitória de um determinado candidato, o candidato Lula, num percentual de 52% contra 47% do candidato Bolsonaro. Por outro lado, nas urnas novas, em que é possível a certificação plena do resultado eleitoral, segundo a nossa área técnica, segundo o relatório que nos foi enviado, esse resultado é diferente. Nesse caso, o candidato Bolsonaro teria 51%, pouco mais de 51% dos votos, e o candidato Lula teria 48,95% dos votos. Há, então, dentro de um dado objetivo, uma discrepância de resultados que, então, com base na resolução do próprio Tribunal Superior Eleitoral, fizemos uma representação para que o Tribunal Superior Eleitoral aprofunde um estudo para verificação da existência desse mau funcionamento e, em verificando que efetivamente houve esse mau funcionamento, que daí aplique as consequências legais que entender necessárias. Então, o que o Partido Liberal fez foi apontar as inconsistências, segundo o que foi apurado pela nossa área técnica, e essas inconsistências, como elas levam resultados discrepantes, e esta é a função de qualquer partido político no processo de fiscalização, o partido levou a esses fatos ao Tribunal Superior Eleitoral e pediu as providências legais daí decorrentes. Muito bem, Marcelo. Quero agradecer a atenção de todos. Agradecer a atenção de todos e agora o Altineu vai dar entrevista para vocês aí que vocês precisarem. O Altineu Cortei, nosso líder na Câmara. Boa tarde a todos. Bom, a gente viu a manifestação de Valdemar da Costa Neto, que é o presidente do PL, também o advogado do partido, e mais que isso, a gente viu também o técnico responsável que explicou ponto a ponto de o porquê dessas inconsistências, e agora um representante lá está pronto a atender a imprensa numa entrevista coletiva. Mas importante só fazer aqui menções específicas a dois problemas. Primeiramente, na questão do log das urnas pré
2020, fabricadas antes de 2020, em que a linha em que você lê dos códigos ali não corresponde, você não consegue justificar, você não consegue fazer associar, ou seja, entre o resultado que foi apurado, o que se pode perceber naquela linha. Ou seja, você não consegue dizer que o que está, o resultado, pode ser confirmado pela linha ou a linha realmente expôs o resultado daquela urna. Esse é o primeiro problema. O segundo problema é o sigilo do voto, porque várias urnas tiveram um problema e aí ela foi religada durante o processo eleitoral do dia da eleição e depois ela expôs, inclusive, em quem votaram todas aquelas pessoas que já tinham passado pela votação naquela sessão eleitoral. Ou seja, a exposição do voto, que é sigiloso segundo a Constituição, é uma afronta também ao direito do eleitor. Ou seja, são duas inconsistências, dois problemas sérios. Importante também perceber, nessa entrevista coletiva agora há pouco, a forma muito tranquila, muito diplomática, técnica com que foi tratado esse assunto. O que o PL está reclamando aqui, vou colocar Jorge Serrão nesse debate aqui que já está conosco, é justamente uma manifestação, eles se puseram à disposição de trabalhar junto com os técnicos do TSE para explicar, esclarecer, dar transparência a esses dois problemas que, pelo que a gente pode perceber, estão extremamente bem fundamentados tecnicamente nesse relatório que foi enviado ao TSE pelo PL. Serrão. Esse foi exatamente o ponto que chamou demais a atenção. A segurança, a tranquilidade, sem abalar as emoções, com que o PL anunciou um problema grave. A nossa eleição, ao contrário do que proclamou o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Alexandre de Moraes, logo que ela aparentemente acabou, ela não acabou de verdade. Ainda há a fase de contestação. Por isso que a diplomação do candidato, dos candidatos, de todos os vencedores, ela só acontece em 19 de dezembro ou até 19 de dezembro. Então, é tempo para avaliações. E o que o PL está pedindo, seguindo completamente toda a regulamentação do TSE, é reavaliar problemas que foram claramente identificados. Essa questão da avaliação, da identificação do problema, da quebra, da violação do sigilo do voto, é a mais grave. Porque dependendo da quantidade em que ela for verificada, isso não foi apresentado claramente nessa exposição, isso pode até tornar essa eleição anulada. Outro comportamento bastante estranho, quando as urnas antes de 2020 apresentavam a vitória de Lula por elas. 52 a 47, nas urnas até 2020. Até 2020. Que não podem ser, digamos... Auditadas, vamos usar a palavra prática que eles utilizaram. Que você não consegue comprovar que o que está na linha é o que foi o resultado da urna, né? E nas urnas atualizadas... É a vitória de Bolsonaro. Tá. Só que tem uma desproporção. Foi 60% das urnas, 59% das urnas utilizadas eram as desatualizadas. Zé Maria Trindade está conosco em Brasília. Zé, nós tivemos aí agora a entrevista coletiva do PL com o advogado do partido, o presidente do partido, Valdemar Costa Neto, também o advogado do partido, que para justificar, obviamente, esse questionamento jurídico agora, que é um direito do partido em se dirigir à autoridade eleitoral, mas tivemos também uma explicação muito técnica desse representante que fez esse estudo em relação ao problema das urnas, Zé. É exatamente essa novidade, né? Um estudo técnico, né? Muito boa tarde, Piotr, boa tarde a Serrão, boa tarde a todos. Olha, Piotr, eu acompanhei esse processo no PL, né? E a ideia inicial era pedir uma anulação total das eleições. Mas isso provocaria um grande debate nacional, tumultos, e então o presidente do PL, Valdemar Costa Neto, entendeu por bem pedir apenas a anulação destas urnas onde foram verificadas as falhas. E falhas consideradas graves, né? Não é exatamente uma comprovação de que houve irregularidades ou fraudes no pleito, mas instabilidade e insegurança, aí sim. Lembrando que já existe jurisprudência no TSE de que quando há qualquer possibilidade de que os votos anulados ou mesmo os votos conseguidos irregularmente poderiam mudar o resultado das eleições, isso já é motivo para uma mudança do resultado oficial.
E aí o PL está mostrando exatamente que houve inconsistências e até uma coisa grave, uma falha grave, que é a revelação do voto. Lembrando que o Supremo Tribunal Federal analisou um projeto aprovado no Congresso Nacional para a urna com a impressora ao lado. E o motivo forte para o Supremo Tribunal Federal não adotar o sistema de impressão, porque se a urna travasse, haveria a revelação de como votou aquele eleitor. Eu me lembro do julgamento. Os ministros diziam o seguinte: se houver a revelação de apenas um voto, já seria grave a irregularidade e já justificaria a não adoção do voto impresso. Portanto, agora não é mais um debate político e nem mais um debate de bytes ou de linhas do código-fonte, mas uma demonstração prática, uma demonstração técnica de que existem problemas graves num grupo importante de urnas. Então é preciso agora os técnicos do TSE, né, levarem os ministros do tribunal, analisarem. E este é um direito, como disse o advogado, de todo partido político. Eu diria até que é um dever. E eles, os partidos, recebem verbas, dinheiro, exatamente para acompanhar o processo eleitoral. Zé Maria trouxe aí um negócio que é extremamente importante, Serrão. Zé Maria, com a memória e o trabalho competente dele de anos e anos cobrindo Brasília, lembrou desse fato de o porquê que o TSE rejeitou, aliás, fez uma campanha dentro do Congresso contra aquele voto que seria impresso. E o Zé fez menção aí, Zé, vou tomar sua aspas, tá? Me permita aqui, tá? Um voto violado, um voto em que o sigilo fosse violado, já seria motivo, até porque é inconstitucional, para se tomar uma providência muito séria em relação àquilo. Nós ouvimos aí pelo técnico do PL, apresentado agora na entrevista dele, que foram muitos votos, foram centenas, milhares de votos, dezenas de milhares de votos, que perdeu-se ali o direito constitucional do sigilo. Serrão, é muito mais grave, e as evidências técnicas estão sendo apresentadas, do que se imaginava lá atrás que poderia ser uma birra questão política, eleitoral. Não, muito é uma questão mais técnica, né? Não virou uma questão de bate-boca e nem de achismo. É uma questão bem objetiva. E essa resposta pode ser dada tecnicamente. Quantas urnas efetivamente foram reinicializadas, que foi esse que foi o ponto, né? Por algum motivo elas travaram, foram reinicializadas e nesse momento que foram reinicializadas, ficou exposto, foi quebrado o sigilo do voto. Quebrou o sigilo do voto, a eleição ou aquela sessão eleitoral fica passível de anulação. Esse é o ponto. É essa discussão jurídica que vai ter que ser tomada lá pelo Tribunal Superior Eleitoral. E gerou uma confusão agora complicadíssima. Por quê? Até um tempo atrás, aquele sistema era considerado maravilhoso, inexpugnável, à prova de erros. E dessa vez, olha só, hein? Foi a própria transparência dada pelo Tribunal Superior Eleitoral que permitiu que essa verificação acontecesse. Então, é importante isso, o quanto a publicidade e a transparência são fundamentais. Isso foi uma questão de informática. Agora, vamos voltar à origem do problema. Tudo isso poderia ter sido evitado se a gente tivesse adotado um modelo que garantisse a contagem pública do voto, o voto direto, obedecendo ao artigo 37 da Constituição Brasileira, que diz que todo ato da administração pública tem que respeitar o princípio da publicidade. Isso não aconteceu no nosso modelo eletrônico de votação, pois a apuração, ela acaba sendo feita de maneira sigilosa, na informática, dentro do sistema do computador, e não pelo critério de contagem pública de voto, que é uma demanda de qualquer sistema democrático. Esse é o problemaço que vai ter que ser resolvido pelo Tribunal Superior Eleitoral. Agora, do jeito que o tribunal se comportou na eleição, dando a entender assim, agindo de maneira um tanto quanto política e partidária, favorecendo uns casos e outros não, a situação se complica demais nessa eleição presidencial brasileira. Zé Maria, eu vou pegar aqui o que disse o Serrão. Foi a própria iniciativa do TSE de permitir acesso a alguns dados ali, em que uma auditoria externa conseguiu comprovar uma série de problemas.
Problemas estes que foram explicados tecnicamente de uma maneira muito tranquila, ou seja, até em tom de vamos buscar explicações, queremos trabalhar junto com o TSE em nome justamente da legitimidade da eleição. Agora, tem uma coisa, né, Zé Maria? O orçamento do TSE é um negócio bilionário. Como é que esses técnicos do TSE, a serem comprovadas todas essas denúncias que foram feitas hoje, e me parece que elas são bastante sustentáveis em relação ao que foi mostrado e ao que pode ser o erro, como é que se permitiu que urnas, digamos, de tecnologia inferior fossem usadas num pleito tão dividido, tão difícil como foi esse, Zé? 10 bilhões de reais é o orçamento do Tribunal Superior Eleitoral, um pouco mais de 10 bilhões de reais. A Justiça Eleitoral concentra muito, ela normatiza, ou seja, legisla, onde há vagas, vácuos, né? Depois do Congresso, a Justiça Eleitoral normatiza, ela executa, financia e faz, produz o processo eleitoral, depois recebe as queixas e julga e define. E proclama e diploma o vencedor, ou seja, há uma concentração monstruosa na Justiça Eleitoral. Esta é uma realidade. Exatamente pensando ali em 1,5 bilhão de reais, é que a Justiça Eleitoral não adotou o voto impresso. Piotr, pode parecer ali incoerência, mas eu vou explicar. Eu sou defensor do voto impresso, mas ao mesmo tempo eu acho que as urnas eletrônicas podem muito bem realizar uma eleição tranquila, sem fraudes. Isso é verdade, né? Mas não está convencendo. Esse é o principal ponto, esse é o capital. Convencer primeiro eleitores e depois vencedores. Nas eleições passadas, as urnas não convenceram o vencedor. E agora não convenceu o derrotado. Né? Então, é preciso adotar o critério da Alemanha, que tem tecnologia para realizar um sistema eleitoral assim. Mas não é possível discutir o sistema eleitoral através de bytes e de discussão técnica. Né? As pessoas têm que acreditar, e isso não está acontecendo. Ou seja, é preciso votar com o impresso ao lado. Eu entendo que tecnologicamente é possível fazer uma eleição sem fraudes através das urnas e digo mais, acho que a vida tem que ir para frente e votar através do celular, do reconhecimento facial. Mas não é possível porque não há credibilidade. Daí há a exigência de se fazer o voto impresso. Todo esse questionamento que está sendo feito no pós-eleitoral, que nunca houve, é porque começaram a prestar atenção no sistema. Esta é a realidade. Vamos lá, Serrão, deixa eu só trazer as pessoas que estão chegando agora para ter um pouco mais de informação e, digamos, trazer novamente o que foi dito agora nessa entrevista do PL. Foram dois grandes problemas percebidos nessa auditoria feita por esse instituto, esse instituto independente contratado pelo PL. E tudo foi explicado de forma muito técnica. Aliás, nem o partido fez, nem o advogado o fez, nem o técnico contratado o fez, também não serei eu a fazê-lo. Ninguém está falando em fraude, ninguém está acusando, porque fraude supõe má fé de alguém. Não é este o aspecto que está sendo tratado, tampouco foi o que foi dito agora há pouco. O questionamento é, houve problemas técnicos que podem ter comprometido o resultado da eleição, a lisura do processo eleitoral. Esses dois problemas são os seguintes, primeiramente, as urnas anteriores, fabricadas antes de 2020, elas têm um código. Quando elas geram aquele código, você não consegue aferir que o que está escrito ali é o resultado da eleição. Você não consegue comprovar isso daí. Bom, então, isso gera um problema. E o segundo problema é que muitas urnas foram reiniciadas durante o processo, né? Como acontece com o seu celular quando dá um bug qualquer. Ah, na minha época chamava-se tilt, mas vamos lá, dá um bug qualquer. Só que naquele momento em que você reinicia, ela expôs a votação que já tinha sido feita, ou seja, com a identidade de quem votou e em quem votou. Isso é quebra do sigilo do voto. Isso é inconstitucional. Isso é muito grave. Bom, diante disso tudo, o que o PL está fazendo agora, nesse documento que tem 33 páginas e explica ponto a ponto, é: precisamos esclarecer tudo isso que aconteceu. Serrão, só um detalhe aqui também, porque eu acho muito importante. Nas urnas antes de 2020, que você não consegue fazer essa comprovação, Lula ganhou por 52 a 47. É uma diferença considerável.
Nas urnas em que você consegue dizer essa linha do código-fonte representa esse voto, e eu posso comprovar isso do ponto de vista de tecnologia da informação, Bolsonaro venceu de 51 a 48. Bom, daí eu tenho um problema de legitimar o voto. O que é legitimável, ou seja, o que eu posso legitimar, venceu o Bolsonaro. O que eu não posso legitimar, venceu o Lula. Faz-se o quê, Serrão? É, agora tem que fazer uma análise aprofundada disso. Aonde estavam essas urnas? É o primeiro ponto que você tem que saber. Onde estavam as modernosas e as atrasadas? Para comparar, para você entender fácil a situação. Outro ponto, tem que ficar claro qual foi a quantidade efetiva de urnas que foram inicializadas, que tiveram problemas de travamento e que geraram efetivamente o indício ou o problema de quebra do sigilo do voto. Porque se houve quebra do sigilo do voto, não tem conversa. A eleição, aquela urna, o voto dela fica anulado. Não vale para a contagem final de votos. É essa que vai ser a pregação jurídica a ser feita. Agora, um ponto que é muito importante, e eu peço o carinho e a atenção gigante da nossa audiência da Jovem Pan. Ontem houve uma maldade nas redes sociais contra nosso companheiro José Maria Trindade sobre a interpretação que ele hoje deixou clara e cristalina sobre a opinião dele. Então, por favor, ouçam corretamente primeiro qual é a opinião da pessoa antes de você esculachá-la na rede social. O que aconteceu ontem foi altamente deplorável e eu manifesto aqui toda a minha solidariedade ao Zé Maria Trindade. Faço também em meu nome. Zé Maria, está conosco, o Demetrios, ainda? O Zé, até porque o Zé trouxe aqui duas lembranças importantes. Primeiramente, que o próprio TSE deixou claro lá atrás, ao ser contra o voto que poderia ser impresso, ninguém ia sair com o papelzinho na mão, ninguém ia votar no papel, pelo amor de Deus, já explicamos isso, né? Que tem uma maldade nas redes sociais de pegar e resgatar e fazer você acreditar em coisas que não foram ditas. Mas o próprio TSE alegou que aquilo poderia tornar o voto violável, ou seja, e um voto que fosse violado já seria comprometedor por demais ao processo, porque a Constituição garante o sigilo do voto. O próprio TSE lembrou Zé Maria agora, com essa memória gigantesca dele, a experiência de anos e anos, décadas trabalhando em Brasília, que já há jurisprudência dentro do TSE. Zé, eu quero só que você complemente e traga mais de novo essa informação de que se você tem um problema naquela urna, anula-se aquela urna, não a eleição, mas aquela urna você anula porque você não pode justificar aqueles votos tecnicamente, você não consegue dizer que ali foi legítimo o resultado da urna, é isso, Zé? É, exatamente. Olha, eu queria agradecer, Serrão, Piotto, mas eu digo sempre que é isso mesmo, a opinião das pessoas eu respeito, né? Mas eu tenho que falar o que é, eu acho que devemos olhar para cima, sim. Então essa é a ideia. É possível fazer uma eleição sem fraudes com as urnas eletrônicas? Sim. E defendo até pelo celular, através do reconhecimento facial. É preciso ir para frente. Não fosse a credibilidade. Faltou a credibilidade, não adianta nada. É por isso que eu defendo o voto impresso. É, o Congresso Nacional aprovou o voto impresso. Houve, inclusive, um teste, né? Algumas urnas foram colocadas com impressora do lado e decidiram abandonar porque não houve divergência. Claro que não. O voto inserido na urna era o mesmo voto que estava no local ao lado, né? Isso foi parar no Supremo, Piotr, nem é TSE, foi no Supremo. E no Supremo entenderam que, primeiro, o voto impresso ficaria caro demais, R$1,5 bilhão. Colocaram uma impressora ao lado de cada urna. Mas colocaram o leitor digital, que é muito mais caro. E nesse julgamento, o plenário do Supremo entendeu que o voto impresso poderia identificar um eleitor e o seu voto. E isso é inconstitucional e justificaria a anulação daquela urna, né? Exatamente porque ligaria o voto ao eleitor, né? E é o que está acontecendo com a reinicialização das urnas eletrônicas. Esse processo aí de voto impresso, na verdade, ele não foi nem concluído. A ideia é um projeto do deputado Celso Russomano, em que o voto seria manual e levaria para o leitor da máquina. A máquina iria ler
o voto e contabilizar. Mas esse voto manual ficaria numa pasta ao lado para ser contabilizado. Na verdade, não houve aprovação do projeto, então ninguém saberia como seria esse voto impresso ou em papel, ninguém sabe, porque não houve a formatação de um parecer para que o voto fosse contabilizado depois das eleições. Na verdade, é um empréstimo, é uma credibilidade o voto impresso, porque o que valeria mesmo era a urna eletrônica. Só em caso de dúvida é que se recorreria à impressão dos votos. Zé Maria, obrigado. Serrão, muito obrigado. Obrigado a todos vocês que nos acompanharam aqui no Prós e Contras, um pouco mais estendido hoje, com tudo isso que foi trazido pelo PL nessa entrevista coletiva, já um primeiro debate. Você vai continuar acompanhando esse debate aqui no 3 em 1. O Paulo Matias está chegando já na programação. Muito obrigado pela sua companhia, pela audiência. Boa tarde.